quarta jornada da Biologia FMU apresentou temas como manejo de animais silvestres e educação ambiental, com a presença de renomados profissionais. O evento aconteceu entre os dias 3 e 4 de setembro no Campus Liberdade. O biólogo não é só lá no meio do mato com os bichinhos, né? Que isso é Branca de Neve, não é biólogo. Mas ele faz um papel muito importante, né, como a gente viu hoje na palestra, como fazendo um levantamento ambiental que vai poder ser utilizado para preservação ambiental, né, a educação das novas gerações e uma série de outros campos, né? Então, esses profissionais estão mostrando esses campos e, além disso, propiciam um contato com os profissionais de modo a que eles tenham, né, possam conhecer pessoas do ramo até para pedir estágios, né, e começar a sua carreira profissional. Então, são temas bastante amplos para realmente ampliar a visão dos alunos, né? É uma experiência ótima para a gente tem contato com os palestrantes, a gente tem contato com os professores e para o nosso crescimento profissional é muito válido, porque por esse contato também e porque a gente está organizando, é uma responsabilidade para a gente que é muito válida para o nosso currículo e para a nossa vida também. Nesse contexto atual, né, de crises ambientais, de crise de água, de Amazônia, de perda de biodiversidade, eu acho que a educação ambiental ela exerce um papel muito importante, um papel fundamental nesse sentido de conscientizar, de educar as pessoas a respeito desses problemas, né, para que a gente consiga ter uma população mais atuante, né, que vá atrás de tentar resolver as coisas mesmo. Eu acho que a primeira coisa é buscar se aperfeiçoar, né, através de literatura, através de estágios. Eu acho que os estágios são muito importantes para você ter um primeiro contato com isso, né, e buscar contato com outros profissionais mesmo, com instituições que trabalham com educação ambiental. Eu acho que é um pouquinho de correr atrás, né? Não desistam, é muito... A biologia é linda, é fascinante, mas tem vários obstáculos. Não desistam, é muito difícil a gente conseguir trabalhar na nossa área, a gente conseguir se estabilizar, mas é uma área que tem várias coisas para a gente fazer e a gente tem que procurar uma coisa que a gente gostar e procurar contatos. A gente tem que sempre tentar se informar, tentar ir atrás de estágio, tentar ir atrás de novas pessoas, manter sempre o contato com o professor. É difícil, mas vale muito a pena. Assista outros vídeos na página da FMU no YouTube. Até a próxima!